fracos, geralmente pertencentes ao poder público, refletem na sua arquitetura uma época rica, onde o luxo dos camarins, das cortinas, dos tapetes e até dos modernos ar-condicionados tornam onerosas o seu uso. Consequentemente, elas passam a ser ocupadas pelas grandes companhias empresariais, que quase sempre produzem espetáculos comerciais, sem conteúdo e sem compromissos com as mudanças sociais, e tendo como público uma elite de alto poder aquisitivo, que além de aproveitar a ida ao teatro para exibir o seu último modelito, apropria-se de um espaço que nasceu para materializar as expressões e desejos do povo. E esse passa a não frequentar os grandes supermercados culturais. E por falta de uma política cultural apropriada, limita-se a ver enlatados na televisão. Diante dessa realidade, o teatro que nasceu e cresceu ao ar livre e que está ligado às necessidades mais fundamentais dos que perderam suas identidades como cidadãos, volta a ocupar os espaços livres das ruas, das praças, dos logradouros, levando a comunidade à reflexão sobre os seus valores culturais, devolvendo aos mesmos o teatro em sua forma original, no seu espaço de nascimento, sem preconceitos e sem ranços, porém batendo o pé forte no chão, na rua, confundindo a plateia com a função e trazendo a festa e as sátiras aos poderosos, conquistando de volta ao teatro o respeito e a admiração do povo. Mas também dançasse muito forró por aqui. Não, meu capitão, nunca, nunca. Ô, bicho, sem dançar, não. Tu não sabe dançar, não, cara? Não, senhor. Vai aprender, isso é isso aqui. Sanfoneiro, toca o negócio aí. Cabra! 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 Dança aí, condenado. Eu? Dança! Dança, cachorro! Agora pega aquela cavaleira ali. Para aqueles que se interessam em fazer teatro de rua, é reunir um grupo de pessoas com esse fim, onde todos têm uma participação efetiva no processo, estudando, pesquisando, dividindo o saber, passando a seguir a definir as propostas e os objetivos que delinearão o mesmo. O Alegria, Alegria nasceu desta forma. E até hoje, mantemos o mesmo núcleo, que se reserva na sua administração burocrática e que participa dos espetáculos por ele produzido, num clima quase anárquico de organização. No grupo organizado, é preciso tratar do relacionamento interno. Neste assunto, poderíamos mostrar ou citar vários exercícios ou jogos dramáticos que tanto servem para a integração do grupo como para o aprimoramento técnico dos seus integrantes e que podem ser encontrados em livros, apostilas, ensaios de vários estudiosos do teatro. Porém, não é dessa importante prática que nós iremos falar. Preferimos enfatizar sobre a necessidade de um bom relacionamento interno, de uma convivência sadia, da democracia
e da determinação de fazermos uma coisa comum a todos. No nosso caso, o teatro de rua. Dentro destes princípios, vivemos numa alegria, alegria. E acreditamos que participamos do processo de construção de uma nova sociedade, onde no dia a dia a exercitamos, eliminando o fantasma das estrelas e dividindo as responsabilidades de condução do grupo. Porém, essa dinâmica não fica só nos ensaios, nas reuniões ou nos espetáculos. Ela se estende pelas mesas dos bares, nos encontros de finais de semana, nos bate-papos constantes e necessários para a nossa vida e para a vida do grupo. Também é uma atividade transformadora. Participamos dos movimentos populares, discutimos a programação com os sindicatos, invadimos com o teatro as escolas, os bancos, as fábricas e outros, tendo porém o cuidado de não sermos panfletários e nem fugirmos à forma original da montagem. Apenas inserimos aos nossos textos fatos importantes do dia a dia, pautas de reivindicações da classe trabalhadora, denúncias, que passam então a fazer parte do nosso enredo, sendo adaptados ao local e ao público a ser atingido. Com esta dinâmica viva, o artista de rua tem que estar sempre bem informado, em constante exercício, atento a tudo que se passa ao seu redor, para que possa aproveitar na roda o menor comentário ou a menor participação da plateia, sabendo utilizá-lo para enriquecer o espetáculo. Matemática moderna, fique calmo. 6 mais 6 são 12, redondo 12, 7 e 7 são 14. Com um que escorregou e eu estou pegando aqui no buraco negro da Assembleia Legislativa desse estado, que quer dar um aumento desse tamanho para os deputados. No teatro livre de rua, onde é quase impossível a venda do ingresso e que não conta sempre com o apoio do Estado nem da iniciativa privada, restam poucas alternativas de sobrevivência, como a venda antecipada do espetáculo e a tradicional rodada de chapéu, ação bastante comum entre os artistas populares e camelôs. Nós, do Alegria Alegria, usamos para este fim duas técnicas. Primeiro, inserimos a rodada do chapéu como complemento da cena. Segundo, rodamos o chapéu no final do espetáculo, procurando conscientizar o público que a sua contribuição é de vital importância para a manutenção dessa produção independente. Porém, continuamos a pesquisar, exercitando várias outras formas, dependendo do local e do poder aquisitivo do público assistente. Pode jogar, pode jogar, pode vir. Para realizarmos um bom teatro de rua, se faz necessário o estudo do texto e de seus personagens, procurando uma linguagem simples e direta e que permita a participação efetiva da plateia na função. E lógico, a preparação técnica dos atores, que não tendo o apoio das técnicas mais avançadas do teatro, tem que superá-los através do conhecimento de seu corpo, de sua capacidade vocal, de sua percepção e conhecedor do seu limite e do ato ridículo, mas também muito gostoso, que é representar. 3, 4, 5.
estudo do texto e a definição das propostas e dos objetivos da montagem, vem então as músicas. Essa rua passa tudo, de soldado a capitão, passa até do espetáculo através dos figurinos e dos adereços. Com a definição de todos esses elementos, já estando em uma fase mais desenvolvida da montagem, passamos a ensaiar na rua, utilizando os gestos largos, herdados da comédia dell'arte e pesquisados nos hábitos populares, definindo o tamanho da roda, seu preenchimento e as variações de planos, procurando criar um espetáculo que tenha um clima de participação mútua, onde se confundam na ação artistas e plateias. Esses movimentos e uma boa utilização da roda encontramos nos artistas populares, nos camelões, que fazem da rua o seu ganha-pão e que na luta pela vida vendem até gato por lebre. Neles encontramos os gestos largos e convincentes, a voz alta, forte e marcante, a mexida no corpo, o palavreado simples e dúbio, onde em seus monólogos reúnem sempre um grande público que compra o seu produto, diverte-se com sua farsa, critica sua audácia e fica preso à roda pelo domínio cênico que ele exerce de uma forma muito natural. Boa tarde, pessoal! Boa tarde. Primeiro eu vou me apresentar. Eu sou João Folheteiro e quero aqui mostrar o mundo da literatura, romance e aventura, da poesia popular. Dentro da minha bagagem eu trago muita ação, história de padre, de cangaceiro, do grande herói Lampião, de João Grilo e Chicó, de moça no caritó e até a de cantão. O nosso espaço cênico é a rua, com todas as possibilidades e dificuldades que ela nos oferece. Sem o brilho dos refletores, sem os recursos técnicos da caixa mágica do teatro convencional. Fazendo uma brincadeira livre, artesanal, participativa, iluminada pela luz natural e rodeada por um público alegre e atencioso. As nossas dificuldades com espaço são muitas. A arquitetura de nossas praças, cheias de adereços inúteis. Arborização mal distribuída. O abandono desta por parte das autoridades, quando cheias de entulhos. A poluição sonora dos carros de propagandas políticas ou comerciais. E o trânsito, com suas buzinas e engarrafamentos. Restam então a nós, artistas loucos de rua, as poucas praças ainda arborizadas, os espaços entre os grandes prédios, adros de igrejas, pátios de fábrica, quadras de esportes, onde possamos conhecer as suas possibilidades de conforto como sombra, acústica, chão plano, e que nos possibilite abrir uma roda de pelo menos 6 metros de diâmetro. E que seja também fluxo natural dos transeuntes. Agora é botar o bloco na rua e confirmar o poema de Lorca que diz: existem milhões de homens,
que nunca viram teatro, e como sabem vê-lo quando o veem?